Bora, Septoni. Oi, oi, Lozinho. Ô, tá? Oh, joguinho difícil, tá? Pode jogar B. Top 1 da GC. Tem B. Tem B. Tem B. Tem B. Vai. Botando. Olha o Marcelo. É bom, hein? Pra nós, é, né? Tá filha da porra, hein? Pra costa rampa, tá? Walk, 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 viado. Relaxa, vida, relaxa. Onde é que eu tô? Ah, para, Wash, para, de graça. O que, viado? Pode ter ganhado sol, tá? É sério, mano? Dá? Poxa, pulou. Nossa, ô, nossa, Wash, dá não ali, hein, Wash. Tem que concentrar no cocô. É sol e rampa aí, ó, Wash. Cadê os dois aqui, viu? Ah, ó, não vai perder pra esses caras não, papo reto mesmo, viu? Eu tô sério. Estabiliza o coração. Vai ser de fundo agora, confia em mim. Vira rampa. Vai ser de fundo essa porra, confia em mim. Tá bom, volta pra lá então. Pode ter meio, mano, fundo é tudo meio. Confia em mim, vai ser de fundo, confia em mim, mano. Aí é nosso. Tudo meio aqui, só. Marcando, mano. E eu, pô, esses caras dão muita vida, é mano. É fake. Tudo voltou, bangou. Vai ser B, tropa. Atividade, é B. Não é vi sair no meio, não vi sair no meio, rodei B. Vou dar um picão rampa aqui. Ixi, olha lá. Era é fake, é do fake. Não! Nossa, mais dois! Mais dois subindo, mais dois subindo, mais dois subindo. Tem que jogar, olha. Viado, um de vida. Primeiro e um de vida. Ai, nossa. Divida esse. Bob. Tá vermelho, por que você joga? Porra, acho. Ai, valeu. Ai, nós jogamos um pouco mole, mas de boa, relaxa. Mano, isso aqui é campeonato, tá? Papo reto mesmo. Papo campeonato. Didas, estão sendo dadas! Jogar contra esse moleque aí é pra tiltar. Aí é pra tiltar, é major. Ah, mas oi, Viseira, mas cê, a gente aceita sabendo que os caras jogam assim, pô. É só não aceitar, né, pô. Mas, pô, pelo menos ali, cara. Acho que, pelo menos ali, os caras não tela, eu acho. Trabalhando, Andrezinho, é bom demais, mano. Trabalhando é bom. Caralho! Esse é o jogo. É bom, hein? É o suporte, gente. Caralho, não. É highlights, gente! Que é isso? Calma, Yasta. É que é bom demais. É amigo ou vida? Isso aí que é foda de matar. Mais B. É minha hora, caralho! É isso, caralho! Respeita o pai, caralho! Marcelo, você tem 45 de braço, usa que tá muito. Varanda foi meu. Dois varanda, tá? Já. Sério? Ah, laying down smoke. Tem um bem, tem. Antônio smoke, ele passou dois smokes, tem. Tá bom, vida. Calma. Porra, calma, foi mal, viado. Calma, xoxoto. T4 B. Bota passar escuro. É, tá varanda, varanda não. Oi, Deleonida, salve, meu lindo! Como é que você tá, meu mano? Tudo certo? Bem, boa tarde. Pare, passo, sabe? Sound. Passou janela. Tá bem de time, chisteirinha. X1, tá chegando o bomb. E aí, Luizão, tudo certo, meu lindo? Muito obrigado. VNS pelo 10º mês, sabe? Muito obrigado pelo carinho, meu mano. Tamo junto, obrigado pela força aí. É nóis demais, meu lindão. Sabe? No Wake. E aí, meu mano, Novak. É Novak ou Noak? Qual o seu top 3 skin de AK? Arabesca. Headline. Opa! Arabesca, Headline e. Nossa, mano. O Ash, por favor, né, Ash? Não, Arabesca, Will de Lotus e Headline. Ser. Fala, filho da puta! Avisa aí, mano. Qual avisa o quê, seu merda? Eu falei. Pode passar varanda, pô. Mas. Ah, é verdade. Foi mal.
Não, foi mal, viado. Eu trolei mesmo. É que eu cheguei, eu tava respawn. Bom, ó, eu tava nesse mesmo respawn aqui. Bom, eu cheguei, molei tudo. Só que o cara passou. Ele passou smocando, entendeu? Não passa, não passa! Costa, nuca, pescoço, braço, pica, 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 pode esconder. Vai, mais um. Pode esconder. Mais um. Ah, mano, olha o tartaruga. Porra, não fode, caralho. Não fode, porra. É, ô, oh, tá muito forte esse meio. Vai pra asa, teu menino barada. Ô, oh, Xisteira, é da tua. Assistindo a sempre, eu vou ficar em fato. Vai pegar, relaxa. C4 escuro, dropada. Não vi os outros dois, os outros três. Bulat. De um leão de eco. Engraçado, né? KKKK. Bulat, eu não fumo vape, eu não fumo pod, eu não fumo narguile, eu não fumo maconha, eu não fumo nada. A única coisa que a minha boquinha vai é na pepequinha delas. E aí, CCN, salve, meu lindo. Já puxou a AWP nova? Calma. Joga que tá difícil, irmão. Calma, calma. Não, bebê não transa. É isso, irmão. Mas joga o CS. Ah, tá ligado, irmão. Tá ligado. Eu também não fumo nada. Moleque, eu tenho medo de ir na montanha russa porque eu acho que eu vou morrer. Imagina de usar um pó, um lança, um... É diferente. Como é que é? Como é que é o nome? Loló? Tá louco, viado. Sem no Pix, ou explano o vídeo de eu fumando maconha. Pode explorar! LSD! Porra, caiu um tap. Tá muito triste, pequeno. Faz mal, lado ficaria muito mais animado. Horroroso, fala aí! Nem lembrava de plantar C4, caralho, mano. Isso dá novo. Na caixa. O Will com a bomba de Will zero. Na caixa é meado. Will zero. Então, varado, lá. Pô, o Will tá menos vários, tá ligado? Ô, Stay, filho da puta! Bob. Eu tô falando, rapaziada. Obrigado, senhor. Deus abençoe, mano. Você aguenta dois na noite, vá. Chat, vem comigo! Eu quase tive um infarto depois do chat. Todo mundo conhece essa, todo mundo conhece! Oh, é a turma do Ashi que vai dando o seu alô. Muito obrigado, GX, pelos 500 BTs. É nóis demais, meu lindo, maravilhoso. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela moral. Muito obrigado pelo apoio financeiro, afetivo, homoafetivo e... sexo solutivo. Era mó fã da Xuxa? Isso aí, o meu é só... Ah, eu também era, mano. Desce... Cinco patinhos, tá ligado? Porque inglês é two. Porque o céu é azul, por quê? Tem escuro na bocola. Que tá pixel aí, de vai, desgraçado, vai. Né? Vai, bobo, buga a cabeça aí pra você ver. Faz uma KCT. Pode ter maconha, nada maconha, pode quantos ter. Quantos peixinhos tem, não, comeu, mano? Comeu. Fodeu. Vou passar a faca. Ah, toma a facada. Ué, ele tomou e não morreu. Tomou tiro e facada, velho. Matei, amigão. Mais um CT, CT. Não ganha nunca agora. Ele é o Glock do Brasil. Ah, vai tomar no seu cu, Yas. É, ô, trollou, viado. Comunicação, mano. Fala mutado. Mano, eu vou ter que ter de novo. Aqui, ó. Já tem quatro casas com beta, você tá ligado? Não. Ah, que porra é essa, louca? Escuro e varanda. Linda. Joguei bola ali. O cara passando aqui, ó. Nada, mano, aqui, ó. Olha o redomínio do Insane, rapaziada. Da MBR, isso aqui, tá?
Pra quem não sabe, Sunny da MIBR, ó. Você vem aqui, encostou aqui, virou nessa folha, deu uma tabelada, estricou aqui, abriu, viu nada. O Espanta. Da hora, hein? Repelente. Legal. Será de um gol. Carnaval, mano. Como é que vai ser o carnaval? Ah, é, mano, eu quero chupar muito pau no carnaval. Vou te arranjar uma novinha pro seu, eu acho. Calma lá. Fala. TT, TT, CT, de lado. Nossa. Ué! Caralho, não, mas pera aí, pô, pera aí, pô. Ah, pera aí, pô, pera aí, pô. Como assim os caras vêm na minha assim, pô? Que isso? Ô, chiteiro, os caras não tá respeitando, não, esquece de respeitar, né, viado?